Olá a todos que nos acompanham aqui no canal Meteorologista Peter Scheuer Se você não é inscrito, se inscreva no canal, ative o sininho, compartilhe com seus amigos. E como previsto, tivemos uma redução drástica das temperaturas. Esse amanhecer aí é um pouco mais gelado em praticamente todas as regiões nas suas devidas proporções, né? Onde é mais continentalizado, onde é mais alto, sempre mais frio. Então assim, ó, já tivemos um amanhecer frio, as mínimas elas oscilaram entre 5 a 8 graus nas áreas do oeste e uns e de, de 3 a 5 graus na Serra Catarinense, sendo que em alguns pontos a gente teve temperaturas negativas com formação de geada, como que eu e o Coutinho a gente já tinha previsto. Temperaturas que oscilaram entre 0 e menos 2 graus, pelo menos a última atualização que eu estava observando, pode ser que. Daqui a pouco muda esses valores, porque eu tô gravando esse vídeo aqui. Agora, no momento, é 6 horas da manhã. Então, pode ser que 7 horas tenha uma temperatura um pouquinho menor. A mínima, geralmente, nessa época do ano, ela é diferente do verão. Ela, ela é mais ou menos ali pelas 7 e meia que a gente tem a mínima, sabe? Até 8 horas, de vez em quando. Mas aí, 8 horas, daí o sol já tá alto, daí já, já começa a subir. Mas... Enfim, é, hoje é um dia bem bonito, bem ensolarado em praticamente todas as regiões. Tem um que outro ponto que tem sua exceção, mas vamos à previsão para os próximos dias. Tanto nessa quarta, quinta, sexta e fim de semana, sol e tempo bom, com poucas variações de nuvens em todas as regiões. Tem algum dia que pode ter alguma nebulosidade ou algum chuvisco? Tem. Qual área? O litoral. O litoral e Vale do Itajaí, quem sabe na sexta-feira, pode ter um pouco mais de nebulosidade, alguma garoa isolada, mas não chega a estragar o dia não, isso é bem isolado, garoa isolada. E por conta de uma frente fria que vai passar sobre o oceano e vai trazer um reforço, um pulso de ar frio mais forte aqui para a nossa região. Então, o fim de semana, por exemplo, as temperaturas elas vão permanecer baixas, vão continuar é, com valores né, padrões para a época do ano, por exemplo, no litoral sul, eu vou pegar a região de Criciúma, tá? A mínima no amanhecer entre essa quarta, quinta e sexta, ela é de 7 a 10 graus nas primeiras horas da manhã, beleza? No fim de semana é 5 a 8, é um pouco mais frio. E, o, e nas outras regiões é isso que eu comentei agora, né? De 5 a 8, tanto no oeste, meio oeste e serra, só que a serra vai ficar entre 3 a 5 graus, podendo negativar nas Baixadas e Vales, com 0 a menos 3 graus. E a mesma situação é para o Campos de Palmas, a mesma situação é para a Serra Gaúcha e para as demais áreas continentalizadas, oeste da região sul do Brasil, oeste do Santa Catarina, oeste do, do Rio Grande do Sul, interior do Rio Grande do Sul, é tudo 5 a 8 graus. E bem isoladamente podem ter a formação de alguma geada nas Baixadas e Vales. Tá certo? É, essa essa frente fria que eu comentei, ela, digamos, é uma. Que eu comentei ali que passa ali na, na sexta-feira, ela seria uma mola prepulsora para que a gente tenha o ar mais frio entrando no fim de semana, entende? Mas não é. É só manutenção do ar frio, em outras palavras. Então, assim, ó, repare. Que essa massa de ar frio e seco, ela está dominando a Argentina, Uruguai, sul do Brasil. O centro dessa alta pressão, ela está mais ou menos nessa região aqui onde se encontra esse H aqui. Ó, 1025 hectopascais, é uma pressão que ela é bem alta. E repare que... À direita desse sistema, a gente tem aqui um ciclone tropical que está lá no Oceano Atlântico. Não sei como é que não fizeram alerta disso aqui. Mas, enfim. É, tá lá no Oceano Atlântico, né? Como eu disse, né? É, olha quantos ciclones que a gente tem aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Então, assim, é normal. É normal. o Oceano sempre vai ter, tá? Só que tem uns imbecil aí que... E faz alerta direto disso aqui, né? Mesmo estando lá no oceano e não, não afeta nada na nossa região. Repare que ela, essa frente fria aqui é, está aqui associada a esse contraste de temperatura e tem uma frente secundária aqui ó, na região aqui de Santa Maria. Na verdade, aqui é um cavado baruclínico, está mais para um cavado baruclínico, mas, teoricamente falando, sim, é uma frente fria secundária. Bom, é... Tudo está indicando, pessoal, que nós vamos ter a sequência dos próximos dias bem ensolarados. É, durante o decorrer dessa quarta, quinta e sexta, e fim de semana, o tempo é bom. Apenas na quarta-feira que a gente tem um pouco mais de nebulosidade no litoral, e pode ter. É, quarta-feira, não, sexta-feira, perdão, a gente pode ter mais nebulosidade, algum chuvisco fraco e isolado. E também incluindo o leste do Paraná, evidentemente, e alguns pontos do nordeste do Rio Grande do Sul. As outras regiões, o tempo é bom durante os próximos dias e não há previsão de chuva, tá certo? A mínima no amanhecer, rapidamente falando aqui, a mínima ela vai ficar em torno aí dos seus 7 a 10 graus aqui no litoral. Entre 5 a 8 graus aqui no oeste, podendo chegar a 2 graus nas baixadas, 5 graus no oeste da região sul do Brasil, pessoal. Oeste da região sul do Brasil, incluindo o sul do Rio Grande do Sul, boa parte das cidades. A maior parte é 5 a 8 graus. E 2 nas Baixadas e Vales geada. Essas áreas aqui, em tons mais escuros, em tons de roxo, em um vermelho mais forte, a temperatura ela fica entre 3 a 5 graus, podendo zerar nas baixadas. E negativar, inclusive, com 2, 3 graus abaixo de zero. Beleza, pessoal? Abraço para vocês, tudo de bom e até logo mais.